Olá, meus queridos, tudo bem? Queria dar aqui uma notícia para vocês, não muito. Uma notícia natural de se acontecer no campo, né? Minha mãe nos ligou falando que o cachorro aqui da chácara, ele conseguiu se escapar e conseguiu matar aqui alguns frangos nossos no terreiro. E aí eu vou mostrar aqui para vocês, tá? É uma notícia muito triste, matou 10 galinhas nossas, mas ainda bem que a gente conseguiu deixar presos os franguinhos, pintinhos menorzinhos, porque senão o cachorro tinha se aventurado em matar todos, né? Só restou aqui uma galinha, né, grande, e um frango que conseguiu se esconder, mas nós estamos aqui. Vou mostrar aqui para você. Restou só uma galinha. Minha mãe pegou os corpos delas e já enterrou, porque não deu, né? Você ficou sozinha aí, bebê? Ficou só uma galinha aqui. E aí vou mostrar aqui para você o que restou aqui, né? Olha, já tá dando as manguinhas já aqui, ó. Aí restou aqui só uns franguinhos, ó. Aqueles pintinhos do outro vídeo que vocês viram, né? Só restou eles, ó. Vamos começar de novo, né? Vamos ver se a gente consegue ver aqui no rolo no galinheiro. Vamos ver se a gente consegue ter alguma opção ali. Ó. Ah, tem uns ovinhos aqui. Vou pegar um ovinho aqui para nós comer. Ai. Vamos pegar aqui e deixar só um, né? Ah, já tá botando aqui, ó. Vamos ver ali neste momento. Minha princesa vai catar um alface pra gente almoçar no dia de hoje. Mamãe tá preparando lá pra nós. Vamos ver ali. Puxa, só pra baixo. Não precisava, Arthur, mas tudo bem. Deixa ele tirar, já tirou. Só puxar pra baixo agora. Tiro de baixo, a parte de baixo. E puxa pra baixo. Isso. Vamos lá, meus amores. Vamos lá. Tá sim, pode pegar aí. Aí, esse americano ali, aquele pé ali, tá muito bom. É. O de trás também tá bom. Ranca inteiro ele. Isso, arrancou, ó. Que pezão de alface, bonito. Pega uma cebolinha. Meu amor! Minha coisa mais linda aqui, ó. Colhendo aqui pra nós. Nem vou postar isso, não vai comentar. Como que foi, papai?
Tô novo. E aí, porzinho? E aí, então? O que tá fazendo, mãezinha? Abobrinha. Abobrinha da horta. Mãe, estoura lá pra mim, lá dois ovinhos lá. Oh, ovinho caipira, né? É. Oh, rapidinho. Acabei de colher lá. Rapidinho. Eu mexo aqui pra senhora. Espera aí, como é que você põe? Fala com o ovo ali, senão vai, eu liguei a gordura já. Nossa, já ligou? Tem que estar aí, gente. Vamos três já. É, não é que tá. Outra coisa, né? Eu vim de época. Vai. Põe a cebola aqui nessa boca, com cheiro verde. Ah, põe a cebola grande. Ah, você fala da boca, peraí, pegar uma aqui. E o arroz, Alemanha, vai queimar não? Vai tirar. Quer? Veio de uma vez aqui. Espero que pra ele. Eu vou tentar virar. Tá bom. Muito bom. Pra cá. O fone tá pronto. Vamos ver se já bateu. Aqui eu fiz. Queridos, olha, e hoje aqui o nosso almoço foi abençoado. Nós fizemos aqui uma coxa sobre coxa assada, né? Uma abobrinha e também aquele, olha aqui, mozinho, ó. Eu gosto de ovo assim, ó, estourando, ó. Ó. Saladinha, direto da roça, da horta, Vamos ver o franguinho. Ó. A mãe ali. Apresenta pra nós, mãe. É, mãe. O que você aprontou aí? O que está nascendo? Ah, as coisas de abóbora, estão bem grandinhas. Olha, aqui, ó. Coisa mais linda. Vamos ver aqui a rocinha.
Vê se traga essa semana mais milho lá, híbrido. Olha outro pezinho de abóbora. De abóbora, aí. Aqui, ó, os pezinhos de mandioca aqui, ó. Aham. Mandioca. Aqui já é a segunda safra, né, já. Ó, pezinho de mandioca, já tem ela tudinho, ó. E essas torceiras aí, ó, esses aí também tá crescida. Também, já pegou, já pegou. Olha lá o feijãozinho de corda. Cadê o feijão? Olha lá, o feijãozinho de corda pegou. Aqui, ó, o feijãozinho de corda aqui, ó. Olha o outro feijãozinho aqui, ó. Ó, aqui. Aqui, é lá no fim, aqui é o tubo carreirinho. Ali também tem mais, já vem ver aqui. Vi? Tem bastante banana aqui, né? Aqui, não pode deixar as crianças descer aqui pra cá, porque tem um monte de coisa. Olha o tamanho do formigão aqui, ó. É, tá na jura, isso aí é gostoso pra ficar pra comer. Tem coragem? É, só cuidado, ela te morde. Pegar a bundinha dela só. Não ajuda, se for juntar e fritar ela, isso aqui é uma delícia. Eu acabei de matar uma ali na frente. Vamos lá, mostra pra nós aí. Isso aqui é o que? Mais abóbora? Mais abobrinha, que é aqui é batata doce. Olha aqui, vem aqui, que bonitinho, o pé de laranja champanhe. Olha que gracinha, laranjinha champanhe, ó. Ó, laranjinha, que bonitinho, olha lá. Olha as laranjinhas. Aqui, ó, feijãozinho de corda aqui também. Tudo nasceu aqui. Você quer batata doce? É. Mandioquinha. Aqui, ó, as carreirinhas nasceu certinho, ó. Ó, feijãozinho de corda. Aqui, ó, bonitinho. Ó. Olha lá, nasceu todas as carreirinhas, certinho. Ó. Isso aqui vai estar uma maravilha. Feijãozinho de mandioca. As galinhas lá, você jogou na onde? Ali embaixo. É apoio. Os urubus já comeu. O que aconteceu, mãe? A senhora falou pra mim que o cachorro veio. Comeu todas as galinhas. Quantas foram? 12. 12 galinhas. 12 galinhas? 12. Judiação. Sei como aconteceu que abriu o portão lá e os cachorros comeu tudo. Agora eu deixei eles presos de dia no canil. Aí depois que as outras que sobrou, ela se empolera, aí eu solto eles à noite. Agora não dá pra soltar mais não. Mas vamos continuar de novo, né? Vamos. Opa! Vou desistir não, em nome de Jesus. Vou comprar mais e vai. E vou, né, vamos progredir em nome do Senhor. Isso aí. Vou parar na minha caninha aqui, ó. Caninha aqui, ó. Pra quem tem um dente bom pra. É difícil, hein? Tem um dente bom pra chupar, essa caninha aqui é maravilhosa. Docinha. Docinha. A caana eu. Eu plantei uma já aqui agora, eu sei que elas vão brotar novamente. Aquela ali a senhora que plantou também? Não, essa não. As que eu plantei, essa tá brotando agora. Aquela já tinha? Já tinha. Esses aqui foi o que Arthur, plantei. Cuidado aí, ó. Mostra pro Arthur onde que ele pode pisar, que ele tem um monte de coisinha aí plantando. Tem um feijãozinho de corda da avó, amor, ó. Feijãozinho da avó ali, ó. Feijãozinho da avó, que gracinha que tá. Você viu? Olha que coisa mais linda. Olha isso. Né, é picante? Aqui. Olha que coisa linda. Vou deixar eles crescer mais um pouquinho e eu vou chegar a terrinha no, pé, no pezinho deles. Aqui, ó. Olha que coisa linda. Ó. Que bonitinho. Tá vendo? Isso aqui, ó. Maravilha, ó. Olha aqui o feijãozinho. A benção de Deus, né? Isso aqui é milagre. Isso aqui é. Ó, a coisa mais linda. Encantador isso aqui. Pessoal, você que tá acompanhando aí, talvez não tem tanta importância, mas quem tem o privilégio de plantar a semente na terra e esperar o processo do crescimento, isso é gratificante, é valoroso, né? Ir no mercado ali, fazer as suas compras, suas hortaliças, é uma coisa. Mas você plantar, né, o alimento que você possa mesmo se alimentar dele, qual o resultado do Mãe Ivone? É maravilhoso. Né? É outro sabor, é uma delícia, o cheiro é maravilhoso, é tudo gratificante. Não tem palavra para expressar as maravilhas que é. Olha lá o cacho de banana lá, ó. Cê mostra para nós lá. Você vem cuidando e eles vão dando. Aqui, ó.
Olha que coisa mais linda, ó. Tá vendo? Cachinho de banana. E o canal chama coisa linda, né? Então tem que só tem coisa linda, né? Coisa linda. Tem mais pra lá, não tem também? Tem. Mostra pra nós lá, então. É, então vamos lá, ó. Apresenta aí a sua rocinha. Essa aqui, ó. Tô seguindo seus passos aqui. Aqui, ó, mais pezinho de mandioca aqui, ó. Ó, tem um ali que já tá, deve ter mandioca aí já. É, já colhi um pouco desse feijão aqui. Já colheu? Já, ele vai brotar de novo. Olha os pezinhos de banana aqui, ó. Aqui não para, né, de, não, de dar banana, né? Nada, aqui é uma atrás da outra. Madura uma, a outra já tá granando, aí eu venho, eu corto. Você está vendo aqui, tem isso aqui bonitinho agora? Depois que a senhora aposentou... E a senhora veio morar aqui na roça, tá sendo bom? Qual é a experiência de não estar sempre próximo da cidade, mas ter experiência de viver no campo? É maravilhoso, né, filho? Eu amei ficar aqui. Não é fácil, é difícil, porque eu já não tenho uma idade mais para mexer com roça, mas graças ao Senhor Jesus, ele tem me dado força para mim trabalhar aqui na roça, né? Eu não é com a minha força, mas com a força do Senhor. Você está vendo aqui tudo bonitinho, aqui ó, a manguinha. Vem ver aqui, coisa mais linda aqui. Isso aqui eu fico muito feliz. Você está vendo tudo limpinho aqui? Mas eu carpi uma roça com moto dessa altura, da minha altura. Isso é verdade. Eu cheguei aqui. Olha aqui minha rocinha de linha. Olha que coisa mais linda aqui, ó. Olha o pezinho de abóbora aqui, ó. Nasceu. Pezinho de abóbora nasceu aqui. Outro pezinho de abóbora nasceu aqui, ó. Também, olha que coisa mais linda. Logo, logo eu vou estar comendo. Abobrinha, vou fazer pamonha daqui. Meu filho vai vir, vou convidar minhas irmãs. Mas vai comer pamonha daqui. E eu já plantei milho aqui. Eu plantei já tem o quê? Uns 5 dias que eu plantei milho. Tem muito milho plantado aqui, ó. Essas covinhas aqui é tudo milho. Ele vai nascer. Faz 3 dias que eu plantei milho. Tem amendoim também aqui, tô vendo? Tem amendoim que nasceu aí. Ó, amendoimzinho, tem um pezinho de amendoim aqui. Olha meu fiadinho aqui, ó. Ó, outro pezinho de abóbora que nasceu. Outro pezinho de abóbora. Olha os fiabinhos aqui. Plantei muito fiabo aqui também. Vai nascer muito fiabo. Mas esse daqui, ó. Olha que gracinha que tá, ó. Nossa, que bonito. Olha que coisa mais linda aqui, ó. Tá vendo? Olha isso. Ó, vai dar muito fiabinho aqui, ó. Vai dar muito fiabo. Olha os fiabinhos já dando ali, ó. Os fiabinhos aqui já tá bem. Sempre eu tô passando fiabinho aqui, ele tá sempre dando. Eu tiro um. Olha meu girassol. Aqui tem um girassol aqui também, ó. Vem ver o girassol. E o canil, agora o cachorro, não... o que você fez com o cachorro? Não, eu prendi ele porque... Mostra o canil lá pra eles. Eu prendi, né, porque ele matou as galinhas, né? Matou 12 galinhas. Matou 12 galinhas e 3 sumiu, acho que eles comeram, acho que eles chegaram a comer. Olha aí, olha isso aqui, ó. Olha meu cachorro, né, meu filho? Agora vai ficar de castigo, a mamãe não pode deixar solto, porque come as galinhas. Olha os dois, o bebê. O bebê também tá bem danadinho, né, bebê? Não era pro bebê comer. Agora aprendeu também, então tem que deixar eles presos no canil. Eu deixei eles presos no canil de dia, à noite, quando eles empoleram, eu vou e solto eles, que eles ficam a noite inteira na chácara. Aí de manhã, novamente, eu prendo. Mas eles eram cobertinhos, ó lá. Tem a teinha ali, tem a comidinha deles, eu ponho água, então eles não estão sofrendo. Mostra pra nós aqui as suas. Olha o pezinho de jabuticaba, que também já tá com florzinha também. Caiu a florzinha, acho que foi dar muita chuva, mas eu creio que vai dar. Aqui eu comi muito. Aqui é uma hortinha, só que o cachorro estava entrando aqui, ó. Essa hortinha aqui, ó lá, tá desfalecendo, ó. Tá sujinho, vou limpar. A cebolinha ali, tem uma salsinha aqui, ó. E o girassol, seu? Ah, o girassol, vem ver o girassol. Aqui a gente comeu bastante moranguinha, pouquinho o franquinho de moranguinho. Mas deu bastante moranguinha aqui, ó. Olha que gracinha. Aquela girassol aqui, lindo. Olha aqui. Olha que bonito, ó. Eu bati no pneu. Tá vendo? Que maravilha. Olha esse negócio que foi aqui. É coisa linda, ó. Olha a beirinha. A beirinha aqui. Viu minha lenha aí, pessoal? Que eu catei a lenha na roça. Eu fazer vi. Comida caipira. Ah, ah, tá cheio ali, hein? Ali, ó. A lenha. Tá garantido. Tá garantido. Ó, o pezinho de... De almeirãozinho, que é uma delícia isso aqui, ó, maravilhoso, esse almeirão. Outro pezinho de girassol aqui, ó, já tá saindo. Isso aqui, ó. É. Flor, né? Do cacto. É. Essa aí, esse não sei o nome desse bicho, né? Tem espinho. Mas aqui, ó, outro girassolzinho aqui, ó. Aqui, que bonitinho ele aqui, ó. Bonito. Tá saindo já. Põe esse aqui pros cachorros não entrarem. De vez em quando eu sento aqui, filho, ó, nesse parquinho aqui, ó. É
de criança, mas tem dia que eu viro criança. Aí eu fico aqui sem fazer nada, meio descansando. Aí eu fico aqui, ó, balançando assim, ó. Tá aí, a vovó criança, né? Muito bom, né? Desde quando eu fico aqui. Tá aí o meu netinho, mas meu netinho pode ficar aqui, meu netinho pode hoje o lanche, estuda, né? E eu vejo ele duas vezes por semana, porque eu tô aqui, me aposentei, mas a aposentadoria não dá não, viu, gente? A gente aposenta hoje, o nosso salário é desse tamaninho aqui, sabia? É muito pouco. Aí eu tenho que ir duas vezes por semana em Campinas para fazer um bico lá, faço faxina. Trabalho na casa de um menino maravilhoso, do Henrique, que eu falo que ele é meu filho querido, e na casa da tia dele e da mãe da tia dele. É uma empresa que eu trabalhei muitos anos, aposentei lá, mas ainda continuo lá indo para eles. Uma que eu tenho dó deles, né, e outra que eu preciso também, que a aposentadoria é muito pouco. É muito pouco. A gente que aposenta, se a gente não tentar fazer mais um esforcinho, a gente passa difícil. Mas graças a Deus, que o Senhor tem sempre me abençoado eu, os irmãos têm vindo aqui, têm me ajudado, minhas irmãs também têm um coração que não cabe dentro delas também. Cada um que vem me ajuda um pouquinho. Um ajuda aqui, outro ajuda ali, então a união faz a força, né? Então o povo, um daqui, outro dali, é igual meu pai dizia, a galinha de grão em grão, ela enche o papo. Às vezes fica muito difícil, mas também eu fico muito feliz aqui. Sou muito feliz, grato. Eu fico feliz de ver a minha família, né, poder vir participar aqui. Meu filho, ele fica tão feliz de vir aqui, né, sentir esse prazer de estar aqui na chácara, com a esposa dele, os amigos dele, né, ele traz os amigos, a gente faz churrasco aqui de vez em quando, é maravilhoso, né, eu não, eles vêm, faz churrasco aqui, e daí eu gosto, né, porque daí eu também participo do churrasco, né, maravilhoso, é muito bom, gente. Ó, vocês estão convidados, se vocês quiserem vir aqui um dia, vai ser um prazer imenso poder receber vocês, tá? Se tiver algum inscrito do meu filho, que o meu filho é um menino muito amado, muito querido, isso aqui é um presente de Deus que o Senhor me deu. Eu sou mãe de dois filhos maravilhosos, meu filho Wagner aqui, tem meu netinho Arthur com 8 anos e tem minha filha Tawane com 25 anos. E essa é minha família, e Deus, e o mundo inteiro, né, o povo tudo, eu amo todos vocês e quero agradecer vocês de todo meu coração. Vocês dão uma forcinha aí com meu filho Wagner, que ele é um menino de ouro, é um menino maravilhoso, é uma pessoa que merece, é uma pessoa merecedora. E vou estar aqui, ó, orando por todos os inscritos dele. Eu vou colocar todos vocês na oração, vou jejuar pela vida de vocês, vou jejuar pela tua escola, pela tua empresa, pelo teu lar, pelos teus filhos, pelas tuas filhas, pelos teus tios, todos vocês. Eu todos os dias oro por vocês, caminhoneiro, todo dia, que o Senhor abençoe a vida dos caminhoneiros, porque não é fácil ser caminhoneiro, eu sei que não é fácil. E sai da sua casa, deixa suas esposas, teus filhos em casa, enfrenta este mundão terrível. E eu oro todas as noites por vocês, eu oro para o nosso Brasil, eu oro para os presidentes, para os governadores, para os deputados, para os pastores, eu oro para os faxineiros, eu oro para as professoras, eu oro para os hospitais, para os médicos. Essa depressão terrível que está pegando os médicos, está pegando toda a nação completa, os adolescentes, as crianças, os filhos, mas vocês estão no meu coração, vocês estão na minha mente, todo dia eu apresento vocês ao Pai, o Pai abençoar vocês, tá, meus queridos? Vocês que são empresários, eu oro todos os dias para que o Senhor possa dar condições para vocês empregar mais pessoas e dar condições para vocês ter o salário para pagar os funcionários de vocês. Tá bom, meus queridos? Vocês moram no meu coração. Amo vocês de coração. Não posso ver todos vocês, mas eu não sei aonde vocês moram, mas o meu Senhor, ele sabe. Todo dia eu peço para eles visitar vocês. Todo dia eu peço para eles visitar esses médicos, porque eu sei que não é fácil um médico ele se preparar para uma cirurgia. Eu já fiz também duas cirurgias. Eu sei que não é fácil, mas o médico cirurgião do céu, que é Jesus Cristo, ele ajuda você, tá, médico querido? Eu oro pela tua vida, tá, meu amado? Eu oro pela tua esposa, pelos teus filhos, pelos teus familiares. Oro por todos vocês. Vocês moram no meu coração, vocês moram na minha mente. Agora eu quero dividir com vocês, ó, um beijo grande no coração de todos vocês. Amo vocês, meus amores.